O Brasil segue sua caminhada para o título da Copa América. Apesar de apresentar o futebol pouco empolgante, a seleção terminou a primeira fase na liderança do seu grupo, com 6 pontos. A grande baixa é a ausência de Neymar, que foi expulso contra a Colômbia e pegou 4 jogos de suspensão, não podendo mais atuar no campeonato. Agora, o time comandado por Dunga enfrenta o Paraguai, mesmo adversário que nos eliminou na última Copa América. Para afastar qualquer tipo de fantasma, as esperanças do Brasil estão em Robinho, que teve boa atuação diante da Venezuela e tem tudo para ser a liderança técnica da equipe. Roberto Firmino também pode se destacar com a camisa verde e amarela. O meio atacante vive ótima fase e acabou de se transferir para o Liverpool, após 4 temporadas no Hoffenheim da Alemanha. Um ponto fraco da seleção tem sido o sistema defensivo, principalmente as bolas aéreas. Mesmo com Miranda e Thiago Silva em ascensão, a zaga brasileira é a única entre os adversários das quartas de final que foi vazada em todos os jogos. Dunga, inclusive, se mostra preocupado com a situação, tanto que no final da partida contra a Venezuela, terminou o jogo com 4 zagueiros. Se passar pelos paraguaios, o Brasil tem grandes chances de encarar a Argentina. Uma vitória contra os nossos maiores rivais pode embalar a equipe e fazer com que os torcedores esqueçam um pouco do vexame da última Copa do Mundo. Saiba maiores detalhes do mundo esportivo em bocnews.com. Até a próxima semana!